Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Drone Mega CSR. Estamos aqui para mais um voo com o nosso droninho aqui. Aproveitar que eu já vou votar daqui a pouco, no segundo turno da eleição. Fazer esse voo aí, um voo básico, o L900 Pro. Vocês podem ver que a câmera é do drone, ele está tremendo bastante, o vento está bem forte. Mas mesmo assim vamos tentar fazer o voo.